Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos com mais um vídeo da nossa série Em Busca do Time Galácticos. Vídeo de hoje a gente vai trazer para vocês aí, né? A gente completou mais alguns objetivos, evoluímos mais um jogador. Nós vamos falar sobre isso. Vamos abrir mais alguns packs também, né? Lembrando que esse vídeo está sendo gravado antes de finalizar a temporada, é o último dia aqui que eu estou gravando, vai encerrar a temporada, tá? E antes de ir com o vídeo, queria agradecer a todo mundo que está sempre participando aí. Lembrando que se você quiser aprender a fazer trade, nós temos nosso grupo VIP de trade. E é o lugar onde eu passo dica todos os dias para galera. Todos os dias não, quase todos os dias eu passo dica de trade. Vocês também têm direito a suporte para conversar diretamente comigo, né? Se tiver alguma dúvida sobre aquilo que eu estou passando lá no conteúdo. Também tem direito a análise de time, mensalidade é baratinho. E o link está na descrição desse vídeo. Só chamar nós lá, TNF, quero participar do grupo VIP de trade, eu explico melhor como que funciona, beleza? Temos o grande apoiador do canal, Safe Coins, que está trabalhando com a gente desde o FIFA 23. Várias pessoas já compraram coins com eles, então se vocês querem comprar coins, eu indico o trabalho do pessoal da Safe Coins, beleza? Eles têm coins em todas as plataformas e o link está na descrição desse vídeo também. Bora, galera, para mais um vídeo. Vamos lá, a gente completou alguns objetivos aqui. E vamos, não vou mostrar meu elenco agora pra vocês, porque ele segue o mesmo time, não mudou nada, tá? Eu tô com um time até pequeno aqui, porque eu tava fazendo os objetivos da MLS. E a gente completou aqui, então, né? Vamos resgatar esses jogadores da Liga da MLS aqui, que não são tão bons. Dá pra brincar, mas... enfim, né? Então... são os jogadores de momento que a gente tem, galera, que é o Birney. Quem mais é o outro ali? Eu já até me esqueci o nome. E aqui também tem uns packs também. E assim, é aquilo que eu falo pra vocês, mano. Agora vale a pena vocês pegar. Olha aqui, ó, tem um pacotinho aqui. Vale a pena todo jogador que vem repetido você fazer aquela melhoria lá, né? Que é a melhoria do Centuriões, especialista em Centuriões. Eu tô fazendo devagarzinho. E talvez o vídeo fique um pouquinho mais longo, porque a gente vai... realmente tentar fazer, sempre quando vem alguém repetido, a gente vai colocar naquela melhoria lá, tá? E aqui é um jogadorzinho mais interessante, né? Um jogadorzinho Nagby, acho que é um dos melhorzinhos que veio dessa MLS aí, bem equilibrado. Mais pra frente, se sair alguma evolução bacana que der pra aproveitar algum jogador desses, aí talvez eles acabam ficando uma carta bem mais forte, né? Então, não é muito atrativo, não são muito boas agora, porém elas podem ficar top lá na frente, tá? Então o Morris é o jogador aí, segundo a EA, o melhor jogador desse base de elencos da MLS. Não achei uma grande carta, mas tudo bem, né? Enfim, concluímos isso aqui, mais isso aqui também. E aqui na evoluções, galera, a gente vai lá, né? Na evoluções, e eu escolhi o zagueiro pra fazer aqui, né? E eu já evoluí ele, nós vamos resgatar a evolução dele aqui. Tá? É mais um jogador para nossa coleção, digamos assim. Eu fiz o Elved, eu ia fazer um jogador de liga menor, como eu tinha falado no vídeo anterior. Porém, eu não tive nenhum cara que chegasse nem a 80 de over, 81. Então era muito fraco, era muito lento da Liga da Arábia ou da MLS, que eu queria evoluir um zagueiro. Eu acabei fazendo ele mesmo, e eu confesso para vocês que é um bom de um zagueiro, tá? Com 82 de overall, que ele tava 81, acho, se não me engano. Ele já era uma carta interessante, já jogava bem. E ele ficou melhor ainda aí com essa evolução aí. Batendo 85, tá? Depois o próximo passo que eu vou tomar, provavelmente, eu tô segurando o máximo que eu posso, mas tá tudo indicando que vai ser o Igor Paixão. Eu queria ver se eu chegasse a tirar aí o Bamba ou o Serve, né? Mas eu não vou pagar 10 mil moedas por eles, tá? Eu vou utilizar um cara que eu já tenho ali negociável, que é o Paixão. Se eu conseguir tirar um dos outros dois, eu acabo fazendo, ou o Pedro Neto lá, que é da Premier League, tá? Enfim, deixa eu ver o que nós temos mais aqui. Agora nós vamos partir para abrir nossos packs aqui, né? Vamos ver o que que aí nos manda aqui. Eu já tenho alguns packs dos Centuriões, que é jogador ouro raro também. Ouro prêmio, jumbo. Eu não vou abrir todos esses packs, mano, mas alguns deles eu vou abrir, tá? Tem alguns que são negociáveis também. Eu vou começar pelos negociáveis, porque se for repetido, eu posso colocar lá na lista de transferência, tá? Lembrando que esses três packs aqui foi do mata-mata que eu fiz as vitóriazinhas para me classificar pro FUT Champions, né? Vamos começar com os negociáveis, então. Ouro raro, vamos ver. Pô, italiano goleiro. Só se fosse o Donnarumma, né? Mas não vai rolar. Vamos ver quem é que foi. Quem é que mandou pra nós? Opa, mandou uma cartinha de sombra. Pô, aí tá bom demais. Isso aqui eu deixo lá, depois eu vejo se vale alguma coisa.
Vamos pro próximo pack. Ô, meizinha, capricha. Dá pra vir coisa boa aí nesse ouro raro, hein? É um pacotinho que podia dar um cara bom. Pô, colombiano aí não dá, né, mano? Aqui deve ser o Zapato, acho. 81. Cartinha de âncora, pelo menos, tá valendo. Já ajuda. É, dois jogadorzinhos bem ruinzinho, mano. A recompensa do mata-mata vai ser de matar mesmo. Não tá dando nada, nada interessante. E o último pack também é um Prime pequeno, né? Vamos ver. Quem sabe? O Bamba. Ah, o Bamba não, porque aqui só vem carta especial. Me esqueci que só vem ouro raro aqui. O Bamba não tem como ser, né? Que pena. Se fosse ouro comum, poderia pensar que era ele. Ó, oh, mas veio carta comum aqui, ó. Quem disse que não podia ser? Olha o paixão pra vender. Será que ele vale alguma coisa, mano? Vamos ver. Será que ele tá valendo alguma coisa? Ah, não vale nada, mano. Não vale nada. É que também da Liga da Holanda, né? Mas é brasileiro, é interessante. Baratinho pra evoluir, sem pagar muito caro. Vocês que não tem o jogador aí. Vamos no ouro prêmio agora. Agora sim, capaz de vir jogador repetido, né? É que eu vou ter que usar lá no, na melhoria lá do Centuriões. Vamos ver. Nyankaté. McDonald's. É, acho que se escapamos dessa aqui pelo menos, né? McDonald's deu pra vender. Vamos pro próximo. O Jumbo eu vou deixar pro final. Vai ser o último pack. 13 nível raro. 2,78 mais. Vamos ver o que aí apronta pra nós nesse pack. Aqui é o Virtus 84, se eu não me engano, né? Deve ser ele. Meia armador do Bayer Leverkusen. Não, é o Hoffman 83. Mas tá bom, pelo menos não tinha 83. Mario Rui também se escapou, mais um. Por enquanto estamos escapando, a gente tem que fazer a melhoria lá. 3 raro, 2 ouro raro, vamos ver. Italiano volante, quem que é esse? Do Arsenal? Jorginho? Vamos pular, mas acho que é o Jorginho. É o Jorginho, né? Jorginho? Quanto que ele tá de over nesse EA aqui? Eu já nem lembro mais o over dele. 8-3, olha aí, tá bom. E aqui nós temos a primeira jogadora, Letizia, repetido, que a gente vai utilizar, porque aqui eu não desperdiço mais ninguém, mano. Nessa altura aqui, galera, aconselho vocês a não desperdiçar jogadores, tá? Então vem na melhoria. Faz a melhoria Centuriões devagarzinho. São 100 pra fazer, então, né, por mais que seja só um jogador repetido. Eu tenho vários repetidos. Vários jogadores inegociáveis aqui. Então, ó, a gente vai aqui, já filtra direto aqui ela. Coloca aqui. Já coloca esses outros dois também que saíram aqui, ó, que eu não vou evoluir mesmo. Já fechei a zaga lá. E eu venho aqui, eu coloco ouro comumzinho. Tá, boto crescente. Boto os piores que eu tenho, ou os jogadores que não me interessam ali, que eu tenho na lista, tá? Vamos ver quem é que são os mais perdidos aqui. Da MLS posso acabar usando. Tá da Holanda. Temos dois da Liga Holandesa. Temos um da Premier League. Pode ser esse aqui também. Pode ser o Janelt. Pode ser o Borré. Pode ser o Sainz. E pra encerrar aqui vai ser o Rose. Ok. E assim a gente não desperdiça ali um jogador repetido. E assim vocês devem fazer também, mano. Sempre com jogador negociável. Porque se você for colocar jogador negociável, vai custar em torno de 5 mil moedas um DME. Para fazer todos, vocês gastam 500 mil. Se você parar para pensar dessa maneira, fazer o sem DME se torna caro. Mas do jeito que eu tô fazendo, é custo zero. Então, tem mais sentido fazer assim, dessa maneira, tá? Ô, meizinha. Não demore aí. Esse menu tem que ser mais rápido. Bora lá. Agora sim a gente já começa a abrir os três jogadores raros do Centuriões, né? Vamos ver. Será que algum desses brilha pelo menos uma telinha? MC, algum Dogan? Acho que é algum Dogan, né? Quanto que ele tá de over? 8? Olha, é o account, rapaz, no primeiro. Maravilha. 86 Gundogan. Show. Não é que deu bom, mano? Melhoria tripa. Vamos mais uma aqui, vamos ver.
Palmeirinha, se tá bom então, vamos lá. Ah, aqui do Atlético Bilbao deve ser o Muniain, eu acho. Nem sei se ele é meio esquerdo, ou ele é meio MEI, meio armador, eu acho. E deve ser um over baixo. Eita, vem um bom e um muito ruim, né? É, deu pra vender os dois. Se escapamos pelo menos. Vamos mais um. Mais uma melhoria tripla, ouro raro. Vamos ver. Agora com certeza vai ser repetido, né? Ih, pode pular que foi horrível. Canadá. E da MLS ainda. Olha, até que não, veio um 8-4 pelo menos. Ajudou. De novo, a mesma menina voltou. Tapsoba e Letizia. Vamos usar os dois, mais uma melhoria. Tapsoba e Letizia. Vamos lá. Vamos fazer aqui o mesmo esqueminha. Letizia, Tapsoba. E vamos para os olhos em comum. Lá, quem são os da vez que eu vou utilizar aqui? Tem alguns que eu estou segurando, porque pode ser que eu acabe utilizando os grandes confrontos também. Então, eu não uso qualquer jogador das listas que eu tenho aqui, mano. Eu vou selecionando alguns. Vocês veem que alguns de overall 75 eu deixei passar por enquanto, né? Pode ser esse aqui, pode ser esse aqui também. Pronto, fechamos mais um aí, melhoria tripla. O que eu fiz aqui, mano? Agora vai. Agora vai. Pessoal, para não ficar um vídeo muito longo, tá? Eu vou abrir o pack jumbo lá de jogadores, né? E aí a gente encerra esse vídeo. E aí eu seguro alguns pacotes aqui. E aí amanhã vai ter nossa recompensa, enfim, vai ter mais packs para abrir, tá? Eu dou uma esvaziada também na lista de transferência. Então, vamos abrir o jumbo de jogadores raros aqui que garante pelo menos um 84 mais. Tomara que não seja que nem Ultimate, né? Que eu abri e veio um 84 cravado, né? Deixa nos comentários se vocês fizeram aí essas melhorias dos Centuriões, se conseguiu tirar algum cara legal. A gente começou bem. Tiramos aí um 86, embora os outros foram bem fraquinhos, né? Vamos encerrar com esse jumbo então, para encerrar com chave de ouro aí. Manda um top, né? Pô, não podia ser o Bellingham? É uma mulher, né? Barcelona em inglês, só pode. Não foi um walkout, né? Mas quase. 85. Enfim, quem mais? A gente sempre espera mais nesse tipo de pack, mano. Porque esse tipo de pack são os packs de 100 mil na loja. Então era um pack que tinha que vir, né? Mas não foi, né? Tinha que vir melhor, mas não foi, olha aí. Foi muito fraco o pack, eu diria. Ela salvou um pouco, mas o resto, meu Deus do céu. Mano, o vídeo vai ficando por aqui. Depois eu vou aproveitar esses jogadores repetidos aqui. Vou fazer mais melhorias. E a gente traz aí no vídeo de amanhã, beleza? Obrigadão pelo apoio de sempre. Tamo junto. Um abração do TNF. E até o próximo vídeo, manos. Fui!